É triste explicar um poema. E é inútil também. Um poema é como um soco. se for perfeito, te alimenta para toda a vida. Hilda Hilsch ou Hilda Hilsch. Fica a teu critério, talvez não exatamente a teu critério, por motivos de. Sei lá, né? Fala do jeito que você quiser falar. De qualquer maneira, a Hilda, gente, uma poeta maravilhosa, rainha das rainhas, senhora das senhoras. Não sou poeta, né? Escritora, dramaturga, enfim, assim vai. É, a Hilda teve uma vida bem complexa, bem diferente do que a gente está acostumado. É, no que eu digo, acostumado, no sentido de que ela passou por muitas coisas e sempre esteve na mídia porque era considerada como uma mulher devassa e bêbada. Me chamavam sempre de puta, aquela mocinha puta. Eu não me importava mesmo.